Vamos lá, a imagem do sujeito lá, entrando pra roubar. Aí o meninão aí. Ô, companheiro. Vai roubar o que hoje, em Goiuerê? Ah, bolsa. É? Ela já pegou a primeira. Já botou dentro da sacola. Na maior cara de pau. A moça tava passando, ele deu uma disfarçadinha. Veio pra cá, veio pra lá. E aí tá a imagem do meninão que ponhou lá a bolsa na sacola. O dono do estabelecimento mandou a imagem pra lá e falou: mostra na televisão aí, Salsicha. Você tem uma grande audiência aqui em Goiuerê. Se alguém tiver alguma informação do sujeito aí, ó, ele pegou. E não pegou enganado, né? Porque tem como falar que ele pegou enganado? Não, né? Não tem como, né? Ele pegou, deu uma... Tchum! E agora a polícia tá com as imagens, o boletim de ocorrência já foi feito também. É o estabelecimento lá no centro de Goiuerê. E agora a polícia tá atrás para tentar localizar ali o sujeito que praticou o furto. Tem gente que se queima por coisa pouco. Uma bolsa dessa não é tão cara, né? Mas a pessoa parece que tem vontade de pegar as coisas que é dos outros, infelizmente. Vem comigo que agora...